Não pare de acreditar que Deus tem ouvido as tuas orações. Porque se tem uma coisa que o diabo quer, é que você desista de crer. Olha o que Deus manda te entregar. Efésios 3:20. Aquele que é capaz de fazer infinitamente mais do que tudo que pedimos ou pensamos, de acordo com o seu poder que atua em nós. A ele seja dada a glória na igreja e em Cristo Jesus por todas as gerações, para todo sempre. Talvez hoje você esteja passando por uma situação complicada e muito difícil nesse momento. E talvez você, olhando para essa situação, você não consiga imaginar uma saída. Ei, mas o seu Deus está acima de todos os teus problemas. Você crê assim? Ele é maior do que tudo que se levantou contra a sua vida. E tudo que você precisa hoje é confiar. Tudo que você precisa hoje é não deixar as lutas e as tribulações desta vida roubar a tua fé. Sabe por quê? Porque a palavra está dizendo para você hoje que Deus pode fazer muito mais do que tudo aquilo que você pediu, pensou e imaginou. Ele pode fazer infinitamente mais. Então vai descansando o teu coração e crendo. Deus está agindo nesta situação. Põe tuas mãos no coração agora. Pai, essa pessoa chegou aqui olhando para a situação dela e dizendo: Deus, não vai ter mudança. Será que Deus está ouvindo? Será que Deus está vendo? Será que Deus está sabendo, pelo menos, que eu estou passando? Entra com a tua providência. Porque a palavra que o Senhor deu para esta pessoa é que tu é capaz de fazer infinitamente mais de tudo que ela pediu ou até pensou. Então vai entrando com a tua providência nesta causa. Vai mudando essa história. Vai trazendo paz na vida desta pessoa hoje. Que ela não saia deste vídeo da maneira que chegou, mas ela saia daqui crendo: Deus está trabalhando, Deus está agindo, Deus está fazendo. Receba em nome de Jesus. Vai nos comentários, diga: eu creio, receba em nome de Jesus. Dê o seu like antes de você sair. Se inscreva no canal da Live da Fé, ative o sininho em todas as notificações, lembrando que todos os dias Deus tem uma palavra poderosa para a tua vida, em nome de Jesus.